Jesus! Autorizou, abre a porteira, viajou. Olha o grau de dificuldade, ele tá parado, ele tá encaixado. Ele tá com o bajão do cowboy, tá fazendo linda, tá fazendo uma luta sensacional! Luiz Henrique de Ourinhos é todo humorista, é do Fábio Varga. Olha que rodando, acompanhou bonito. Linda apresentação, ele tá com o bajão do cowboy. Juiz já ergueu a mão pra cima, agora sim, autorizou a porteira, fechou, é João Augusto Cidane, ele é de São Miguel Arcanjo, tá fazendo bonito, acompanhou muito bem o é Lucas Matheus, autorizou, balançou a cabeça, abriu a porteira, fechou o vaqueiro, é o Lucas Matheus, tá fazendo bonito, ele vai parar, cuidado! Vai pra cima dele, Fabrício! Preste atenção na saúde deste animal! Costuma limpar a pista! Autorizou a porteira, viajou! Olha a saúde! Olha o grau de dificuldade! Tá fazendo bonito, jogou na mão! Entra firme e descontrolou o vaqueiro! Davi Henrique! É do Mirante do Paranapanema! Touro Corumbá! Da boiada do Madrugada, autorizou que a porteira viajou. Olha a agilidade do animal. Olha a roda, o animal acompanhando. Sensacional, tá bonito. Apitou, popular. João Elvis Coterne. Fera de baixo. Abadá da Califórnia. Autorizou que a porteira viajou. Olha a batalha das feras. Tá fazendo bonito. Ai, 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 cuidado. Deixe de frequentar. Autorizou para a porteira, viajou para quem? É o divergente do Madrugada. Rodou para a direita, ele acompanhou, jogou estilo de campeão, abriu a perna. Agora voltou para a esquerda. Bem-vindo, Santos. Autorizou, abriu a porteira, viajou, vaqueiro entrou na roda. Ele acompanhou, jogou o braço para cima, tá acompanhado. Linda apresentação. O touro é máquina, vem na mão do Luciano. Está no clock, vai pra cima dele, Luciano. 30 segundos pra sair. E o tempo tá rodando. Agora sim, autorizou pra porteira, viajou o vaqueiro, olha o grau de dificuldade. Rodando com a companhia do animal. Tá fazendo bonito, tá fazendo linda. Grita a pomba, ajuda o cowboy.